Essa cabeça caindo tá fogo. Não, não exagera, por defeito, isso aí vai cair. Não trouxe meu choro. Não, é que, cuidado. Não, não abre, não abre. Tava vendo se não tava aberto. É agora ou nunca, né? Pronto, está cheio de equilíbrio na cabeça dele antes de ele assoprar. Dá um tempinho agora. Para um pouco, para um pouco. Para um pouco. Vai cair, Felipe. Deixa quieto. Deixa quieto. Quantos tem? Quantos tem? Seis. A cabeça dele tá fugindo. Ele tá dando conta da balançada. Felipe, deixa disso. Já foi. Mãe, briga com ele, briga com o Felipe. Obrigado. Briga com o Felipe. Felipe, para com isso. Tem que ser adulto. Para com isso. Já filmou, pode passar por ele. Tá bom.